Né, pessoal, mais uma dica do mecânico, Sérgio Mecânico, onde fala desse Peugeot 2014, 13 aí, né? Ou 207. Esse carro chegou pra gente com barulho aqui nessas. Aquele barulhinho aqui nas correias, né? Você deixa da lenta e fica aquele barulhinho. Né? Os caras já tentaram fazer de tudo aqui assim, passaram vela, passaram spray, passaram sebo, passaram um monte de coisa aí. E chegaram até trocar a correia, tudo aqui. Ó, a correia bem novinha, tudo aí, ó. Né? E o barulho não parou, né? Torcer pra gente dar uma olhada pra ver o que era, né? Desmontei tudo aqui, ó. E aqui vai o tensionador, né? Esse aqui é um tensionador que tensiona a correia aqui de fora, né? E quando esse cara aqui, ó, tem uma mola aqui dentro, né? Que passar do tempo ele vai perdendo a pressão, assim, né? E acontece a hora que ele fica na lenta, ele fica trabalhando, ele faz assim, aquele barulhinho assim, ó. E é só esse tensionador, né? E nesse cara aqui também ele vai, ó. Esse tensionador que ele vai esse rolamento aqui, ó. Rolamento vai lá, ó. A encaixadinha que é pra correr poder girar em redor dele aqui, né? Mas esse aqui não tem problema, não tem nada, o rolamento tá bom. O problema é que esse tensionador aqui, ó, esse aqui, ó, ele que fica fazendo aquele barulhinho, eu já tirei ele fora, já arrumei outro, já testei, nós já temos um pra teste, né, certinho, o problema era só nele, que assim, né, e o cliente chega e diz assim pra vocês aqui, ó, o que deu aí? Mostrei pra ele, digo, ó, essa peça aconteceu, é isso, por causa disso, né, certinho, então tá. Então um monte de tudo em assim que vou arrumar um dinheiro, depois eu trago para nós arrumar. Eu digo, pois é, já desmontei tudo e assim não quer aproveitar já, né? O precinho tá bom, tudo aí assim já tá desmontado, arrumar novinho aqui, vamos arrumar a correia de novo certinho, vamos, né? Não, mas agora eu não, tô meio quebrado, né, cara, não tenho dinheiro, não sei o que, né? Queria saber o que era, eu digo, pois é, vai trabalhando contigo pra desmontar tudo esse cara aqui, agora tô montando de volta aqui, depois arrumar o rolamento lá, o outro rolamento vai aqui, a correia certinha, tudo, né? E daí, eu devo fazer, será que eu cobro mão de obra? Será que ele vai voltar? Aí vai ser um problema, né? Cobrar ou não cobrar? Vai voltar ou não vai voltar? Daí, galera, o que você acha que eu devo fazer aí? Devo cobrar ou devo deixar assim pra ver se volta? Se não voltar também, fazer o quê? Mais um diagnóstico comprovado, teve certeza que era agora, né? Porque eu tô trocando correio e uns rolamentos e assim, nem era ali o problema, o rolamento tava só naquele tensor, né? E agora? Vou pensar o que nós vamos fazer aí, né? Deu bom então? Fica com Deus, segue nós lá pra estar recebendo umas dicas, né? Que acontece dia a dia de oficina aí. Deu boa? Até mais.